chega no Carnaval 2020, galera, se liga só. Galera de Nazaré Fúria, estaremos aí no sábado de Carnaval, em nome da Prefeitura Municipal do Natal. E agradecer toda essa turma que vai curtir os cavaleiros elétricos aí, Nazaré Fúria 2020, né, Carlos Fonseca? Não esquecer do nosso prefeito maravilhoso, Álvaro Dias, e o vereador Haroldo Alves. Tamo junto, porque Cavaleiros do Forró é inesquecível!